E aí, meus queridos, bora ver aqui, né? Se o percão vai roncar. Que Deus abençoe a todos. O LK eu já consegui erguer ali, mas talvez eu vou ter que erguer um pouquinho mais para passar aqui, né? Mas o problema é que a bomba não tá erguendo mais. Até coloquei óleo aqui para ver se... Eu nem trouxe cabo de força, tô fazendo com a marreta biônica. Né? Ó, começou a erguer mais um pouco, né? Coloquei mais óleo aqui, mas tá bem devagarinho. O acesso, né? A bomba injetora desse motor é lá no meio do motor ali, né? Do V8 aí, ó. Bem no meio aí, ó. Vamos ver, né? Se depois eu consigo. Vou ver se eu funciono o PEX ali que tá de um jeito, né? Já liguei o compressor aqui. Daqui a pouco eu vou... né? Limpei roda aí, né? Já pra jogar uma tinta. Coloquei as baterias aqui. Bora ver se vai dar partida. Assim, vai dar partida não. Se eu vou ver se eu funciono ele sem aquecer. Aproveitar que hoje o tempo tá até firme, né? O tancão tá cheio. Já tirei a entrada de ar. Deixa eu ver aqui como é que tá, né? Se não tem nenhuma sujeira aqui dentro, que faz uns dias que eu não funciona. Na verdade aqui tem sujeira, né? Bastante. Ainda bem que eu vi, ó. Ó, isso aqui, a pessoa se puxa isso aqui. Né? Deixa eu tirar isso fora. Aproveitar que tá com a rosca. É bom sempre a gente ver as coisas, né? Eu não tinha funcionado. Esse filtro só tava aqui para não cair água, né? Mas eu não tinha funcionado com esse filtro não. Ainda bem que eu abri. Senão é tudo bem, não é muita coisa, mas se ele suga, vai para uma válvula, né? Tá bem, ó. A rosca nem tá. Só tá na mão mesmo. Tá? Aqui a bombinha, a vela aquecedora, né? Na verdade aciona até lá no arame ali se precisar, mas vamos dar partida nele sem aquecer pra ver, né? Que eu vou dar partida no 24, né? A partida no 24, como eu já tirei a entrada de ar, saiu bastante diesel lá na bomba, né? Saiu bastante diesel lá nos dois sangradores, né? Bora ver se tem a caixinha de ferramenta. Vamos ver se essas músicas não atrapalham o vídeo, né? Senão vai ter que depois editar. Já tá ligado ali os fios, né? Vou ver se não tá engatado. Ver se não tá engatado. Oxi, cadê o câmbio? Depois eu vou tirar o cilindro mestre, fazer uma revisão. Pra quem de repente chegar de início aí no canal, ele tá sem câmbio mesmo. Eu tô montando ainda essa mecânica nele, né? Falei aqui, tô brincando, o câmbio tá guardado ainda em casa. Vamos ver se ele vai. Tomara que ele não esteja acelerado, né? Vamos ver. Será que eu liguei ali? O aterramento tá ali. Positivo também. Vou ver. Tá, tô achando que eu nem liguei o outro cabo. Deixa eu ver. Não, tá tudo ligado. Positivo. Transferência pro 24. Tomara que não derreta o polo da bateria, né? Esse polo aqui já tá meio... Automático é novo, né? Tomara que não esteja... de ter ficado parado, ele... As batidinhas nele aqui, que às vezes ele... acontece de... colar, né?
Acho que eu tô colocando em lugar errado aqui. Nunca ia colocar, tava colocando no negativo. Ixi, já vi o polo da bateria derretendo. A fumaça. Qual foi? Tô achando que foi, deixa eu ver. Foi esse aqui, ó. Tá quente. Aqui tá normal. Aqui tá normal. Ver se eu consigo apertar mais ele aqui, ó. Ainda bem que não, que eu vi antes. Se dá uma partida mesmo com vontade, lá no LK mesmo, se dá uma partida com vontade, derrete tudo. Derrete os polos, né? Esse polo aqui já tá meio... Andei forçando ele. Bora ver se agora vai dar partida. Aquela hora não deu partida porque eu fui no negativo, né? No de baixo. Como é que vai dar partida no negativo? Negativo não, ali não é negativo, ali é o acionamento das escovas, né? Ali nunca vai dar partida. Se coisar aqui, eu vou ter que abafar. Pegou rapidinho. No 24 também, mas já tem tempo sem funcionar. Botou frio, hoje tá quente, pegou rápido. Botou tá até solto ainda no coxinha. Vou dar uma funcionadinha pra gente ouvir o ronco dele. Mais um dia que não funciona. Fumaça até que não tá muito não, né? Pelo tempo que tá sem funcionar e hoje tá quente. O roncão do PEX aí tá filé, né? Só montar as coisinhas que faltam mesmo pra pôr o bicho pra rodar. Nem medi o óleo dele, mas tinha óleo, né? Tinha óleo. Fumaça pelo respiro ele já tava saindo mesmo. Isso é o normal do PEX. O PEX tem esse negócio de ser bom demais, mesmo com os anéis de gasto. Ele tá pegando bem, mesmo tem a PEX que tá, às vezes tá tão ruim que nem no 24 é partida e não pega. Você vê aí, ó, sem acelerar de partida. Sem acelerar e marchinha lenta. Agora é capaz dele pegar até no 12. Quer dizer, sem aquecer também, né? Sem tocha, sem aquecer. Já desde aquela vez que eu funcionei ele no chão, já tem um tempo, hein? Deixar ele esquentar um pouco, circular o óleo. O mesmo galão que tá aqui, mesmo tanto que eu vou usar lá no LK. Diesel S10. Esse é o diesel que eu comprei pra pôr no jacaré, que eu ia levar o jacaré rodando, né? Mas aí, como eu disse pra vocês, tava com aquela pulga atrás da orelha dele dar entrada de ar na rua. No fim, ontem, correu o Fernando sem pescoço e o Alexandre, o dono do FH. Eu ia até tirar a foto do FH dele engatado na carreta. Na minha carreta ficou bonita a carreta, hein? O caminhão embelezou minha carreta. O FH dele é aquele azul, Globetrotter. Mas porque o jacaré também, depois eu vou dar uma reforma. Tô pensando em pôr uma lona mais pra frente, no teto do baú, né?
Não sei nem porque eu tô, desculpa eu falar, arrotando assim, nem almocei, tô de barriga vazia. Tomei café cedo, eu fui dormir mais de 5 horas. Né? Mais de 5 horas, a gente chegou 4h30, eu fui, tomei um banho, tomei um lanche, eu tava com a fome. Aí fui dormir 5h30, 8h40 eu acordei. Aí tomei café logo em seguida, minha mãe tinha ido para a igreja. Né? Quando ela chegou da igreja eu já tinha tomado café. É isso aí. Vou jogar uma tinta nas rodas aqui, vou ver se eu consigo bascular mais a cabine do LK para poder funcionar o LK, né? Não sei se eu vou conseguir bascular a cabine. Tem coisa que a gente tem que facilitar. Eu tirei até o capu. Para poder funcionar aí, para poder pôr o motor de arranque no lugar, porque é um motorzinho de arranque ruim de colocar, hein? Olha o óleo vazando ali, acumulando. Compressorzão. Agora tá vazando ali, ó. Já vou desligar logo porque esse óleo tá vazando muito. Vazando o óleo óleo diesel aqui, ó. Tá vendo? Vai dar entrada de ar, pelo jeito. Não sei se vai dar entrada de ar por causa que vazou aquele óleo diesel ali, ó. Acho que ele tá falhando assim por causa porque tá frio ainda. Vou ver se o cabeçote tá quente. Medir a temperatura. Tá esquentando ali perto do escapamento, mas aqui tá frio ainda. Tá vendo pra colocar a mão. Mas já vazou muito óleo. Olha só. Vou limpar aqui, desligar, que senão vai. Tá vazando muito óleo ali que eu tenho que pôr a cebolinha. Deixa eu desligar. Desligar, né? Porque vazando óleo desse jeito, daqui a pouco acaba o óleo. Enquanto tá vazando ali é porque o óleo tá subindo, ó. Ah, não gasta nada. Olha o diesel onde tá aqui, ainda dá pra molhar o dedo. Esse no motorzinho econômico é o tal do PEX. Agora mesmo se for funcionar é bater e pegar agora. Você viu que aquela hora já pegou fácil, né? Ainda no 24 ainda. Não vou testar no 12 não. Ó. Vou desligar abafando. Quando o motor dispara, desliga assim, ó. Olha o fumaceiro. Que abafou. O fumaceiro preto. Cheira lamparina apagada. Isso aí. Bora ver o que eu consigo fazer aqui pra pintar, né? Pintar as rodas aqui. Vou só jogar uma tinta nas rodas. Dar uma empoeiradinha no pneu para tirar esse aspecto de barro. Esse pneu vai ser trocado mesmo. Esse pneu vai ser trocado só para ficar com aquela aparência, parece que passou pretinho. Não, só dou aquela poeirinha com preto Cadillac. Deixa eu ver se eu trouxe a latinha certa. É. Aqui, ó. Tem meio. Não tem nem meio quarto. Diluir o thinner aqui tem uns 2 litros. Tem outro thinner lá que é bom para diluir o PU, mas aqui é bom diluir sintético, mas como aqui o thinner é PU, né? Só um pouquinho que eu ponho aqui, ele já dilui bem. E como eu vou dar uma poeirinha só, né? Vou dar só uma poeirinha de tinta. Aí a tinta fica bem ralinha, sai fácil na pistola. Isso aí. Bora ver se eu consigo vascular mais a cabine do LK. Deve ser umas... Eu nem sei que horas são agora, hein?
Era quase 1 hora a hora que eu desci, né? Quando eu fiz o primeiro vídeo. Agora deve ser aí, nada, deve ser aí umas 2 horas, 2 e pouca. Mas eu vou funcionar aqui, depois eu subo pra almoçar tranquilo. Guardo as coisas, fecho tudo e, né, leva as baterias embora, põe na Trafic, casa. Vou ver se consigo aqui, que rapidinho aqui, já jogar uma tinta, né? É só pra dar uma melecada aqui mesmo, pra ficar pretinho os pneus. Aí vou encher o pneu da frente ali. Pelo menos já tira um pouco aquele aspecto de caminhão parado, né? E a gente vai melhorando. É bom que tem uns vizinhos ali, já viu funcionando, né? Até pensa, o caminhão funciona. Né? Não sabe, não tá rodando, mas funcionar, funciona, né? Depois só pôr o câmbio, o cardan já tô vendo aí, o radiador, essas coisinhas já era. Aí o vazamento ali eu vou ter que pôr a cebolinha certa, porque ali eu pus o parafuso só pra tampar, né? Quando eu fui funcionar ele. Mas funcionou, que é uma beleza. Pensei que ia dar trabalho. Isso aí, pessoal, deixa eu finalizar aqui. Bora partir pro LK. Vamos ver se o LK vai roncar bonito aí também, né? Acho que eu vou levantar mais o macaco, que aí que a cabine até passa mais, né? A roda tá quase saindo do chão. Depois, quando eu for trocar os pneus, aí eu vou cavar ali, né? Cavar pra abaixar aquele lado ali, ó. Abaixar aquele lado, que aí fica retinho. Retinho assim, ele não vai ficar tombado pra pular pra esse outro lado, né? Que aí vai ser bom precisar vascular o caminhão, mexer. Vou ver se eu mexo aí nessa parte do trambulador, né? Tem que apertar mais o eixo ali, ó. Tá vendo? Apertar mais o eixo. E tá sem a mangueira também. Vou funcionar um pouquinho, pra não esquentar, né? Igual fiz ali com o Perks, né? E depois tá faltando mais uma porca ali que eu vou colocar, né? E apertar mais o eixo. Aí é pegar com calma e alavanca e ir apertando, né? Pegar aí com calma e apertando. Isso aí. Do lado de cá também tem que, tá vendo? Apertar, tá faltando mais uma porca, mas aqui, né? Apertar pra deixar pronto pra rodar, né? E o eixo já tá na posição, já tá ligado as cuicas de freio, né? Então é só apertar o eixo aí, colocar os 2 pneus dianteiros, pintar aí para-choque, as rodas que faltam e colocando os acessóriozinhos, as calotas, né? Aí vamos finalizando o LK também aos poucos aí, né? Deixa eu ver, tá gravando ainda. Isso aí, pessoal, Deus abençoe a todos. Bora ver, eu pensei que não ia funcionar o compressor, porque só pra finalizar, porque a tomada ali, ela andou dando uns curtos, né? Mas funcionou, ó. Aí. Vamos ver se não vai dar problema se eu ali, né, na tomada, mas funcionando já tá bom. Já dá pra pelo menos jogar uma tinta aqui rapidinho e encher aquele pneu que tá vazio ali, né? Vou encher o pneu, eu não vou encher o pneu antes, porque a pistola já tá no compressor, né? O engate aqui tá pra pistola. Já fez, esse pouquinho que ligou. O compressor tão pequeno, né? Mas faz ar rapidinho. O problema dele é que ele fica desligando direto, né? Isso aí, pessoal, um abraço. Que Deus abençoe a todos aí, tudo de bom. Bora fazer isso, pelo menos, né, domingo, funcionar esses caminhãozinhos pra não ficar muito tempo parado, né? Jogado, né? E aí vamos ver, finalizando o LK também. E o Chevrolet, quero tá fazendo alguma coisinha nele, né? Eu tenho que entregar os carros lá, mas a gente vai, agora tudo aqui por perto, né? O Jacaré era frente de casa, a gente vai fazendo as coisas aí, né? Conforme tem que fazer. Um abraço aí, que Deus abençoe a todos. Até daqui a pouco, até o próximo vídeo, tudo de bom. Guardar ali, já tirar as baterias. Não sei se eu uso ela pra funcionar o LK, que é mais leve, né? As outras é pesadona lá, eu trouxe por... Falei, vai que as baterias do Jacaré, na verdade, né? Que eu uso no Jacaré, eu uso no Pérola. Eu falei, vou trazer ali pra não... Por precaução, né? Não trouxe carregador. Bora ver. Terminar aqui, né? Tudo de bom, fica com Deus.